let me try to give you what you want. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run, I know what you can do. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. Transamérica e o The Weeknd com Daft Punk, I Feel It Coming. E a banda Spice Girls anunciou nas redes sociais que fará uma turnê no Reino Unido em 2019. O retorno não contará com uma integrante de peso, Victoria Beckham. Desta maneira, serão quatro: Emma Bunton, Gary Halliwell, Mel B e Mel C. A girl band nunca teve essa composição. Mel B já havia dado a dica no Halloween ao se fantasiar de Vitória com a plaquinha com a seguinte frase: não, eu não entrarei em turnê. Os shows começarão em 1º de junho em Manchester e os ingressos serão colocados à venda já no próximo sábado. Daqui a pouco na Transamérica. Aplicativo novo da Transamérica para o seu smartphone. Você confere a nossa programação e tem acesso direto ao Face para interagir nos programas. Na sua loja de aplicativos, procure Rede Transamérica FM da Crossroads. É para você ouvir, para você participar e compartilhar. É para você curtir. Transamérica 2 para meia-noite. Horário de verão. O que já era bom, ficou excelente! Acesse o Transhopping e confira o novo visual e o novo sistema de buscas para encontrar uma infinidade de produtos com o melhor preço pesquisado. Vai comprar e quer economizar? Então precisa acessar transhopping.com.br. O site da Transamérica é o canal para você saber tudo sobre a rádio. Tem perfil de toda a equipe, os detalhes das nossas promoções, fotos dos bastidores e podcasts dos programas. E ainda você pode ouvir e assistir toda a nossa programação diretamente da página inicial. Salve nos favoritos, radiotransamerica.com.br. radiotransamerica.com.br. É pra acessar, é pra curtir. Transamérica. Aqui você ouve. Hit, se conecta. Para esse é o teu lugar, aquele boi que deveria estar. Presta atenção só no fundo do mar, que te conecta com Tia Tia. James Arthur, Naked. I'm not gonna wait until you're done, pretending you're totally done. Transamérica, você ouve, ligado.
onde você estiver, tudo certo por aí? Por aqui o Dinho, a gente curte as melhores músicas agora com Cardi B. $1 million deals, where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the Tula, I put rocks all in my watch. I like sexes from my exes when they want a second chance. I like proving wrong, I do what they say I can. They call me Cardi, Cardi, banging body, spicy mommy, hot tamale, hotter than a soft molly. Burr, go, fuck, Ferrari. Hop up the stool, jump in the coupe. Pick up on top of the roof, testing on b****s as hard as I can. Eating her live, driving her Lamb. Saw that b****, I'm sorry though. All my puns like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this sh** like cardio. I'm just Mr. in the chain. Está toda servieta, pero que en el closet tengo mucha grasa. Ya mudé la Gucci pa' dentro de casa, yeah. Nadie no te conoce ni en plaza. El diablo me llama, pero Jesucristo me abraza. Guerrero como Eddie, que viva la raza, yeah. Me gustan boricua, me gustan cubana. Me gusta el acento de la colombiana. Como me ve el culo la dominicana. Lo rico que me chinga la venezolana. Andamos activos, perico, pim, pim. Billetes de 100 en el maletín. Que retumbe el bajo y Valentín, yeah. Aquí prohibido mal, dile Charitín. Que perpico le tengo claritín. Yo llego a la disco y se forma el motín.